E o ministro da Saúde, Marcelo Castro, está em Pernambuco, estado que concentra o maior número de casos de microcefalia. Ele participou de reunião sobre o enfrentamento das doenças transmitidas pelo Aedes aegypti. Vamos saber os detalhes com o repórter Leandro Alarcon. O ministro da Saúde, Marcelo Castro, e o ministro da Integração Nacional, Gilberto Ock, se reuniram com prefeitos e também com o governador de Pernambuco, aqui em Gravatá, a cerca de 80 quilômetros da capital Recife. Eles vieram para conversar sobre o plano estadual de enfrentamento das doenças transmitidas pelo Aedes aegypti, como a dengue, a chikungunya e o Zika vírus. O Ministério da Saúde já confirmou que o Zika vírus tem relação com o surto de microcefalia em recém-nascidos. Até agora, são 211 casos confirmados aqui no estado de Pernambuco, seguindo os parâmetros da Organização Mundial de Saúde.